Então, a gente vai estar estudando cadeias de Markov e seu comportamento a longo prazo. Agora, a gente vai estudar o tempo esperado de visita para cadeias de Markov irredutíveis. Em inglês, tempo esperado de visita seria hitting Times. Então, quando eu tenho a cadeia de Markov irredutível, eu quero ver o tempo esperado de eu visitar o nó. Então, para isso, eu posso modificar ela de forma que, quando eu visito o nó, seja algo absorvente. Modificar a cadeia de Markov para usar resultados para cadeias absorventes. Tá? Então, mais especificamente, eu quero calcular o tempo. Para atingir o estado I. Como é, qual é o procedimento? Então primeiro eu torno esse I de interesse que eu quero absorvente. Na matriz eu vou deletar a linha e coluna I. I. Vou numerar aqui, tá? Esse é o 1, esse é o 2, depois 3 obtém Q e o 4 a gente faz a mesma técnica de antes e quando eu deleto essa linha só voltando aqui quando eu deleto essa linha vou substituir por 0 1 0 onde aqui é a entrada ali. então eu tenho aqui ó minha matriz. Aí eu vou pegar o estado I. Vou simplesmente pegar essa linha, jogar fora. E eu vou substituir. Então isso aqui vai ser Iésma entrada. Então, como exemplo, eu estou jogando moeda. Ok, então em inglês eu vou ter. H, que é o heads, cara, e T, que seria o tails, ou coroa. Então, eu quero tempo, tempo para atingir o padrão hhh H, H, ou seja, para obter três caras consecutivas. Qual seria o tempo estimado? para isso aqui, tá bom? Ok, então voltando lá no nosso teorema, a gente tinha que. Tempo esperado é eu pegar aquela matriz F e multiplicar pelo vetor 1, lembra? É tá só olhar no teorema lá. Então o que a gente vai fazer? Vai gerar a matriz primeiro. Vou ter uma cadeia de Markov um pouco diferente. A cadeia de Markov vai ter os seguintes estados. Eu posso ter vazio, posso ter obtido uma cara, então é uma cadeia diferente, tá? Posso ter obtido duas caras, ou posso obter obtido três caras. Então esses são nossos estados aqui: nenhuma cara, uma, duas e três caras obtidas na medida que eu vou jogando. Então eu vou atualizando a nossa máquina de estados à medida que a gente vai jogando. Então eu tenho, essa seria a matriz, e aqui de novo eu tenho vazio, H, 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 Aí eu vou só particionar aqui pra gente. Então, se eu tenho vazio, a chance de eu não obter nada é obter coroa de novo. Meio. Se eu não tenho nenhuma chance de obter cara, é meio. O resto é zero. Se eu tenho uma cara, a chance de eu obter nenhuma de eu voltar para zero. Ou eu volto para zero consecutivo ou volto para duas consecutivas. A chance de eu voltar para zero consecutiva é eu obter coroa. A chance de eu permanecer nesse não é porque se eu obter cara eu vou obter esse aqui. Da mesma forma, esse aqui. Eu tenho HH. A chance de eu zerar é se eu obter uma coroa. De eu zerar essa carreirinha né, consecutiva. Meio. De eu voltar para cá. Zero. Zero. De eu obter mais uma, alguma cara. Vai ser meio. E aqui é o estado do absorvente. Tá bom? Então, eu modifiquei a nossa cadeia que a gente tinha para essa que me interessa. Aí eu faço aqueles cálculos lá. Eu quero fazer o F vezes 1, lembra? Então, a matriz F primeiro. Eu tenho que calcular I menos Q. O Q aqui vai ser essa aqui, ó. A transição dos estados transientes para eles mesmos. Então, eu vou ter aqui a matriz 1, 1, 1. O resto do zero. Menos, que é meio, meio, zero. Meio, zero, meio, meio, zero, zero. Aqui eu desenhei um zero mas é zero, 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 zero tá? Então, o F vai ser I menos Q, inversa. E é só calcular isso aqui que vai dar... 842 642 422 Tá bom, e aí eu calculo F vezes 1 Vai ser simplesmente isso aqui: a soma desse, depois soma desse, soma desse Vai dar 14 passos, 12 passos e 8 onde aqui então seria o H, H, H que é o absorvente e aqui os transientes